começando mais um videozão pra vocês. Mano do céu, olha os moleques, mano. Hoje, rapaziada, é o primeiro dia que a gente desceu pro rio. Pariu, velho. Muito frio, mano. Mano, de verdade, rapaziada, hoje o vídeo vai ser incrível, porque a gente tá de jet ski na temporada mais fria, mano. De verdade mesmo, tá muito frio. Aí vai cair de novo, vai cair de novo. Vai, Renato, vai! Nossa, mano, de verdade, rapaziada, tá muito frio pra andar de jet ski aqui em Porto Rico, mano. De verdade mesmo, ó, eu tô de calça, aquela que mantém o calor dentro do corpo. Tô de blusa, velho, o Renato e o Eric Messi desceu ali com o jet ski. Eu desci com o meu e, velho, o Coronado, ele vai vir pra água. E eu vou fazer de tudo pra derrubar ele nessa água gelada, rapaziada. Vai ser a melhor trollagem da casa de Porto Rico nessa sexta temporada. Vai por mim, mano. Prometo, mano, que vocês não vão se arrepender. Por quê? De verdade, rapaziada, essa água deve estar menos 2 graus, mano. Tá muito gelada, muito. Meu pé tá branco. E, velho, pra ficar melhor ainda, eu vou fazer um desafio com o Coronado pra ele andar aqui em cima e eu vou tentar derrubar ele. Se ele cair, eu, rapaziada, vou abandonar o Coronado nesse lago congelado, porque, juro, tá muito frio. Tá frio pra caramba. Renato tá indo lá, vou acompanhar ele, vamos curtir o rolê. Mas o intuito desse vídeo hoje é trollar o Coronado nesse lago congelado, rapaziada. O solzinho tá meio nublado hoje, não tá nem aparecendo muito. Mano, juro, ai meu Deus do céu, mano, tá muito gelada. Olha a cor da minha mão, tá branca. Misericórdia, mano, vamos nessa. Mano, daqui a pouco o moleque já vai terminar de descer. Ai meu Deus, mano, tô com medo de... Se eu cair nesse lago hoje, mano, eu tô ferrado. Eu juro, eu tô ferrado pra caramba, porque tá muito gelado. Bom, rapaziada, estamos chegando ali na prainha, ó. Pular uma ondinha. Mano, não tem ninguém na prainha. Rapaziada, isso aqui é muito raro, mano. Olha lá a prainha. Mano, não tem ninguém, tá muito frio. Hoje é domingo, era pra estar lotado isso aqui. De verdade, era pra ter muita gente aqui. Vou lá pertinho, ó. Mano, tem muita pouca gente, de verdade. Olha ali, tem um barquinho ou outro. Vem, tem ninguém aqui na prainha. Você é louco, velho. Vamos ali correr. Ô, Rê, nós que tá acostumado a vir aqui, a prainha tá lotada ou vazia? Vazia. Vazia pra caramba, né? Mano, tá muito frio, não tá? Não, mano. Quanto que você acha? Quantos graus você acha que tá a água? Eu acho que tá uns 25 pelo tom. Mano, arde o corpo, não entra. Tá ardendo o corpo. Ar. Mano, tá muito gelada a água, rapaziada. Mano, tá congelante essa água, de verdade, mano. Ô, sabe o que eu tô pensando em fazer? Derrubar o Coronado nessa água. Ele vai comigo lá na ilha do pneu? Mano, ele vai sofrer, bro. Ele tá saindo, não, ele vai sofrer, não. Ele não vai sofrer, mano. Eu vou abandonar ele realmente. Mas não, tá ruim. Tá congelante, rapaziada. Vocês não estão entendendo. Tá congelando. Rapaziada, então eu vou fazer assim. Assim que o Coronado chegar, eu vou brincar um pouquinho com ele, falando que é só um desafio e tudo mais, pra ele não cair na água. E assim que ele cair na água, rapaziada, eu vou abandonar ele, mano, juro, tá muito, muito frio, muito. Mano, não tá pouco frio, tá muito frio, vocês não estão entendendo. Eu queria ter um termômetro aqui, eu vou ver se meu celular tem. É, rapaziada, meu celular aqui não tá buscando, já, ó, tá sem serviço. Já desliguei, coloquei modo avião, voltei. Aqui no lago é difícil pegar internet, então não vai dar pra ver quantos graus tá. Mas juro, mano, tá muito gelado. É o seguinte, já estamos levantando acampamento, tá ligado? Tava aqui eu e a rapaziada, tudo aqui. Só que antes de ir embora, eu vou fazer aquele mega desafio com o Coronado, que é, mano, não cair no lago congelado, tá ligado? E vocês sabem, rapaziada, que eu vou deixar o Coronado pra trás assim que ele cair. Então, mano, vai ser vídeo. Ô, Thiagão, vou falar uma coisa pra você. O vídeo que eu vou gravar com o Coronado é deixando ele pra trás no lago congelado. A gente tá indo embora. Você vai fazer isso, mano? Mano, a gente tá indo embora. Eu vou chegar nele e falar que eu vou fazer um desafio.
tá ligado? Nossa. Que não pode cair. Coitado. E realmente não pode, mano, porque tá muito gelado. Ah, tá geladinha. Mano, tá igual aquela piscina de casa. Mano, tá pior, velho, juro. E o desafio vai ser o seguinte, mano, não cair. Só que assim que ele cair, moleque, se ele cair... Aí você vai deixar ele um tempo. Um tempo? Não, vai partir, eu vou deixar ele pra trás, sim. Aqui? Aham. Ai, tadinho. Bom, mano, já estamos indo embora, Rezinho, bora nessa? E, mano... Bora, mano, foi da hora. Foi da hora demais, só que agora eu vou gravar aquele bagulho coronado. Agora? Que é o desafio. É indo embora, mano, na hora que todo mundo estiver indo embora, mas eu vou largar... Mas você vai derrubar lá, né? Não, vou largar ele aqui, e nós vamos embora. Pra ele sentir o pânico mesmo, mano, no lar congelado. Ah, mas tem que ir, senão o nosso carretão não busca nós. Mano, eu também tô com esse medo. Mas eu vou fazer isso, mano. Boa sorte. Ele... Eu vou ir lá perto de casa lá, mano. Será? É. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer igual só o Rezinho falou. Eu não vou derrubar ele aqui porque eu tô com medo do barco não buscar nós lá. Não, mas não é só isso. Imagina o frio que ele vai passar daqui até lá. O lago tá... Léo, você não caiu. Fui o único que caí. Verdade. Derruba ele lá perto, que daí ele, pá, ele espera. Verdade. Mano, queima o corpo. Juro por Deus, você vai ver, mano. Ele vai te derrubar junto. Mas o desafio é ele não cair, mano. Eu vou falar pra ele. Ele não pode cair no lago congelado. Mas o meu vídeo é abandonei meu amigo no lago congelado, entendeu? Entendeu? Tipo, ele não vai querer cair. É bom. Quem quer? Não, ninguém, mano. De verdade mesmo. Coronado, mano, vamos gravar aquele vídeo lá? Safado, de manobras! De manobras? Ah, a água tá gelada, mano. Misericórdia. Amanhã é só a canela. Eu não tô aguentando, tá congelada, mano. Minha canela. Tá muito frio. Tá ó, frio, hein? Tamo indo embora. O desafio é o seguinte, viado, você não pode cair. Nem não, você. Você não pode cair. Eu caio. Não, não vou cair. Não, você demorou. Não pode cair até a gente chegar lá no nosso condomínio, que aí eu... É uma hora de viagem. Não, você sabe, a gente tá longe demais. Viado, e chegando lá perto, a gente vai gravar o desafio. Pra gente não cair, a gente vai mostrar as nossas manobras radicais. Nossas habilidades. Mano, a gente não vai manobrar junto? Lógico, mano, mais perigoso. A gente só não pode cair. Demorou. Demorou? Tamo junto. Dependendo do seu, eu não caio. Eu nem quero cair. Mano, eu também não quero cair, rapaziada. De verdade, mano, tá muito gelado. Tá congelado. Ô, o Thiago tá de moletom, viado. Que? Thiago, me dá esse moletom, viado. Me dá, pelo amor de Deus. Não é vontade de jet. Thiago. Olha o que tá atrás. Thiago. Meu. Eu que te dei, então você pode... Se você me der, é meu. Gui do céu, você tá... Não, não é mentira. Gui, de moletom, viado. Você sabe o que eu vou colocar, viado? Vai dar a volta. Não, então, não vai chegar tipo 6 horas, já é quase escuro. Aham. Aí eu vou congelar e colocar isso aqui. Mano, bagulho, você vai... Mano, todo mundo tá falando que esse lago tá congelando, rapaziada. Ai, meu Deus. Ó, todo mundo indo embora. Estamos encerrando a viagem. De verdade, rapaziada, vai ser a melhor trollagem do canal. Mano, não tem como, velho, porque o coronado, ele vai cair, eu vou deixar ele pra trás. Eu acho que vai até chorar, mano, é possível, velho, porque tá muito frio. Tá derretendo o corpo gelado, mano. Ai, meu Deus. E ele nem sabe, ó, coitadinho dele, ele não sabe de nada, que delícia. Mano, vamos partir nessa, sem mais enrolação, velho. Vamos abandonar o nosso amigo coronado no lago. E lembrando, rapaziada, é só uma brincadeira. Uma brincadeirinha. Renato, caiu no lago congelado! Oh, meu Deus! Renato! Renato, no lago congelado, Renato! Renato! Você quer bater? Renato do céu! Viado, você tá sentindo suas pernas? Não! Renato! Jack! Vive! Mano, você parece o Titanic, mano. Naufragou. Renato. Não consigo mexer, sério. Renato do céu, você... Como que você caiu, mano? Eu não gravei o Renato caindo, mano. Ele levou um tombo. Foi na... Que barulho é esse? Que barulho? O seu jet ligou sozinho. Ah, seu jet. Desliga, Léo. Você perdeu a audição? Ai. Eu não... Mano, eu viado. Não... Eu não vou desligar. Viado do céu. Sai fora. Sai ah, fora. Você é não. Viado, o Renato, sabe o que ele falou? É. Desliga seu jet. Ai, ele queria derrubar nós, viado. Ai, que não. Ele queria derrubar nós. Não. Eu vou jogar agora no C. Só... Viado, derruba nós, não. Tá gelado. Não. Renato. Mano, o Renato quer derrubar nós. Fica esperto. Tá vendo? Ô Renato, vamos Renato, você tá fazendo graça, Renato, eu não vou dar trela pra você, Renato. Não. Vai virar o jet, Zé. Ai meu Deus, Renato, no lago congelado. Ah, Renato. Eu não consigo me mexer. Vai Renato, sobe Renato. E ele vai subindo, não. Com as pernas congeladas e vai quebrando. Não vou te ajudar, Renato, eu juro, Renato. Não, Renato do céu. Olha, mano. Tá muito frio? Eu e o coronado ainda vai gravar um vídeo de desafio, velho. Nós não pode cair na água congelada.
Não, faz desafio, vai pro... Não, nós tá sequinho, sequinho. Eu tô sequinho, ó a barbinha sequinha, cabelinho sequinho. E ele tá como? Mano, ele tá com modo esporte, vamos olhar nós, Renato. Aí, corre, corre. Sai daqui, Renato! Não, Renato! Ah! Nossa, nossa, mas ficou aqui. Aí, golpe, golpe. E agora nós vamos bater esse pezinho, mas nós vamos morrer. Juro, eu não fico perto do Renato. Quanto é da... Ai, tá descendo pelo rego. A barbinha tá molhada. Ai, tá descendo agora pelo rego. Ai, que delícia, ai, ai. Você tá sentindo? Tá sentindo no seu rego? Ai, mano, de verdade, essa água não tava dentro do jet. Meu pé tá congelando. Mano do céu, eu não acredito nisso. Renato, você me paga, mano. De verdade. Ai, meu Deus. Mano, vamos partir pra casa. E depois eu ia ser, Coronado. Chama. Tem que fazer o desafio, só mano. Só manobras perigosas. Só manobra perigosa, velho. Daquele jeito. Você tá maluco, mano. Partiu, velho. Bom, rapaziada, é o seguinte. Nós não tá conseguindo manter a mesma velocidade do que o barco dos outros jet. Porque esse jet aqui, ele... Tipo, não é pra andar de dois, então, Coronado. Ficar pulando. Aquela manobra perigosa. Mantenha o corpo na direita que eu vou pela esquerda. Vai, vai, vai. Mano, se não é cair aqui, nós já era. Isso aqui já é parte do desafio. Ai! Ui, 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 ui. Coloca a perna pra cá. E agora, acelera tudo, Coronado. Vai! Acelera! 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 Mais rápido, porque se for nada anda lá atrás, o jet fica pulando.
moleque. Vamos ver se mano, é bravo ou não. Não vai cair. Não é o desafio. Não pode cair no lago congelado. Mano, tá muito gelado. O Renan também tá aqui comigo. Sabe, Renanzinho? É, nós molequinho doido. Mano, ó, eu vou dar GoPro pra você já, porque nós não pode cair. Demorou? Mano, é agora. Acelera, moleque. Acelera. Tá vai cair. Tá gelado. Bora, rapaziada. Ó, tirou o Juju, tirei o boné. Vai, agora. Não, calma. Ainda não pode cair, peraí. Continua acelerando aqui então. Rapaziada, essa é a parte mais difícil, mano. Não pode cair enquanto passa pra trás. Mano, se você cair, você vai me derrubar. Não, relaxa. Vai. Pera aí. Ó. Vai. Eu vou passar por aqui, então você fica preso pra lá. Tá bom, vai. Ó, não vou parar de acelerar, tá? Não pode. Ai, ai, escorreguei. Pera aí que eu escorreguei. Vai. Não! Tchau! Vamos, Corona, eu vou salvar você. Vai, Corona! Renan! Bora! O Renan deixou ele pra trás. Mano, esse é meu vídeo. Deixei o Coronado no lago abandonado. E mano, esse aqui é meu vídeo. Deixei o Coronado no lago congelado. Vai ter que ir nadando, tá pertinho. Mano do céu. Coronado. Mano, eu vou te deixar aqui, ó. Ó, eu vou ficar esperando você aqui. Não, vem nadando. Vem aqui. Vem. Eu não tô sentindo meu corpo. Tá muito gelado. Vem aqui. Vem, Coronado. Mano, tá quantos graus essa água? Vem nadando. Tá muito gelado. Vem aqui. Não, cara. Eu não tô sentindo meu corpo, tá muito gelado. Vem, Coronado. Vem. Vem que eu vou pegar. Peguei agora, você vem, viado. Eu te monto um rocha. Mesmo? Por um ano? Quê? Por um ano? Tchau. Brincadeira, vem aqui. Não. Vem, eu não tô sentindo meu corpo. Não, volta aqui, por favor. Ah, tá muito... Oh, o Renan nem ligou pra você. Não, vamos, Coronado! Vem, Coronado! Rapaziada, agora que é a parte que eu vou deixar ele com mais medo da vida dele. Ó, ele tá ali sozinho, paradinho. Coronado! Quer ver? Tchau, Coronado! Falou! Mano, vamos nessa. Vou falar pro Renan ir embora. Renan! Vamos vazar! Vai! É só pra ele ficar com medo no vídeo. Mano, imagina ele pensando agora. Véi, imagina a cara dele agora. Eu? Mano do céu. Mano, eu tô com dó dele, mano. Mano, eu tô com dó dele, velho. Ai, Coronado! Mano,
Mano, eu acho que esse aqui é a trollagem mais hard de Porto Rico. De verdade mesmo. É a trollagem mais hard, mano. Chegando lá em casa, vou fazer um cafezinho quente pro Coronado, porque tá muito frio. Mano, ele tá nadando, velho. Imagina o desespero dele. Mano, eu vou jogar GoPro pra ele. Ô, Coronado, a partir de agora... Agora é sério. Agora é muito sério. Ah. Eu vi alguma coisa passar embaixo de mim. Segura aí, fala. Não! Segura aí, filho. Léo, você tá olhando esse vídeo. Você tá ferrado na minha mão, vou me vingar. Não! Não! Mano, tá muito frio isso aqui, rapaziada. Ah, o Léo anda! Filho da mãe! Ah, Léo! Mancada! Chega, Léo! Chega, por favor! Eu tô sem voz! Mano, eu vi um bagulho passar embaixo de mim aqui no rio! Ah, não, Léo, para! Para, Léo! Não! Eu tô sem ar, Léo! Vamos! Eu tô sem ar! Agora é sério, tô em choque já! Eu juro, Léo, vou te montar um rocha! De strong por um ano pra você acender! Calma, eu tô sem ar! Mano! Eu tô apavorado, vem aqui. Viado, não, eu vi um bagulho passar embaixo. Eu vi um bagulho passar embaixo de mim. Não! Nossa, você tá ferrado. Eu tô até sem voz. Viado, tá muito frio. E eu vi um negócio passar embaixo de mim. Não. Nossa. Mano, salvar, agora eu entendi porque o povo do Titanic morreu. Ele ficou apavorado. Tá bom. Vem. Ah, chega. Nossa senhora. Eu vou morrer, gente. Nossa, você tá muito ferrado. Eu vou. Nossa senhora. Eu vou me vingar de você. Eu juro que eu vou. Eu vou me vingar. Tchau. Não, brincadeira. Bota. Eu te amo. Vem aqui. Tchau. Vem, me pega. Nossa senhora. Tá muito frio. Que adrenalina o quê? Eu tô morrendo. Vem aqui. Vem? Ó, então eu vou até você. Vamos ver. Espera aí. Eu vou confiar em você. Eu quero te salvar. Eu vou confiar. Vou te confiar, mano. Mandou uma amiga. Vem. Não! Nossa! Vem! Você tá muito ferrado. Vem! Você tá ferrado. Vem! Mandou uma amiga, Coronado. Vem, amigo. Vem. Você amigo. É meu amigo, não é? Então me leva pra casa. Vem. Eu não consigo. Nossa. É só você vir. Eu te odeio, Leonardo. Eu te odeio. Eu juro que eu te odeio. Pela mamãe. Me pega aqui, velho. Tá gelado. Vem aqui. Eu vou desligar até a gente. Desliga. Olha aí, é por isso que eu te amo. Vem. Filho da puta, eu te odeio. Vem aqui. Você tá ferrado. Ô, quando você derrubar eu, você vai ver? Eu vou ligar o chefe. Eu tô sem força, eu juro que eu tô sem força. Então não derruba eu. Quem é o melhor patrão do mundo? Quem é o melhor patrão? Ai, filho da puta! Toma! Não tá gelado? Tá muito gelado! Tá muito frio! Eu te odeio, menino! Não! Sobe. Tá gelado, mas tá muito. Não tá gelado? Então toma. Pra você aprender a não fazer isso comigo. Você tá muito frio. Tá muito. Sai fora. Gente, tá muito gelado. Tá muito gelado. Eu não tô vendo, eu quero ficar aqui. Sai fora, para de me puxar. Se eu chegar no jet primeiro que você, eu vou te deixar pra trás. Rapaziada, tá muito frio. Mano, tá muito frio. Ai, voltei. Coronado, você não deveria ter feito isso. Você não deveria. Tá muito frio. Vai, Coronado. Ó, não derruba nós! Eu não vou derrubar, mano. Não derruba! Não derruba, mano! Eu só quero ir embora! Eu tô com você! Eu te amo! Não, eu também! Não me deixa, eu te amo! Nossa, eu não aguento mais já! Tá muito frio! Sério? Tá muito frio! Tá muito frio! Meu Deus! Vamos embora, Coronado!
Nossa, tô sem ar, sem temperatura corporal, eu tô sem. Vou tomar banho. Eu ia te pagar um. Eu ia te pagar um leitinho quente. Tchau, não quero, não. Não vira essas coisas. Mas agora eu não vou te pagar nada. Não! Eu não aguento mais, volta! Meu! Mano, vamos pra casa. Ai, que beijo! Virou? Você não tava lá, nós que não é. Ainda tremendo. Mano, tá frio? Mano, tá muito frio, velho. Mano, de verdade. Que água gostosa. Aqui. Tá quentinho. Nossa, o Coronado, fui salvar ele, ele me derrubou, mano. Lógico. Você é safado? Eu sou safado? Não, eu te amo. Mano, ó, cavando a bateria. Ô, bateria na gasolina. Mano, tá muito frio, rapaziada. Eu quero pegar e tomar um banho quente. Eu vou tomar primeiro. Não vai não. Ah, é? Vai sim. Mano, ó, de verdade. Coronado, é. Olha pra mim. Olha. Isso era o vídeo desde o começo. Sério? Você planejou isso? Mano, nossa, teve clipezinho. Mano, sabe o que você fez? Eu não fiz nada pra você, Donato. Mano, mas era o vídeo que as pessoas queriam ver. Não, elas não queriam. Queriam, você já. As pessoas me amam, elas não queriam isso. Ninguém nem liga pra você, Donato. Acho que não. Meus amigos, chegamos agora. Véi, você deu mancada comigo. Eu? Você deu mancada eu comigo. Eu sou errado. Mano, ele me derrubou, né? Vagabundo. Rapaziada, ó, vou falar a verdade pra vocês. Não minto. Vou ligar a luz pra todo mundo me enxergar. Não minto. Liga a luz ali. Não vou mentir. O Coronado me derrubou na água congelante e ele vai ser demitido. Não vou, você não. Sai tá daqui, mentindo. Você cala a boca, você cala a boca. Você abandonou eu, cara. Viado, eu não joguei o Coronado no meio do lago, você correndo e ele ficou lá. Já me fartei, mano. Passou um bagulho de badminha. Ah, ninguém nem liga, não. Mano, o Coronado, depois que eu fui salvar ele, eu fui amigo. Confiei. Você tá com frio? Ele me derrubou. Você tá com frio? Mano, ó, eu tô de moletom de frio. Ele me derrubou. Mano, você pode falar uma coisa? Não, eu não quero falar, eu sou mais seu amigo. Eu vou tomar banho. Não sou mais, sai fora. Eu vou tomar banho. Sai fora. Eu vou, tchau. Sai fora. Eu vou tomar banho aqui, filho. Você acha que eu sou besta? Não, é nesse aqui que eu vou tomar. Fudeu. É nesse aqui que eu vou tomar. Sai, Eric. Sai. Eu vou tomar. Não, eu vou tomar. Não, sai. Eu vou tomar. Não, eu vou tomar banho junto, então. Não, eu vou. Sai fora. Vai. Vai catar aquela gelada. Vai catar aquela gelada. Vai pro outro lado, quente. Vai na água gelada aí. Deixa eu ver se tá quente. Não quer esquentar. Não. Ai, meu Deus. Sai fora, Coronado. Tá esquentando, mulher. Não. Tá esquentando. Ah, ligou? Ai. Cuspiu de mim. Sai. Nossa, tá quentinho. Coronado do céu. Ai, meu Deus. Tá melhor agora, Coronado? Ai. Eu te odeio, Leonardo. Meu Deus. Você me odeia, Coronado? Nossa! Você me odeia? Cara, não te odeia. Você me odeia? Nossa, tá gelado. Você me odeia? Não, eu te amo. Eu te mando um raio. Quero pensar pra você ver que isso. Não. Ai, tá acabando a água. Não, rela aqui. Ela vai quebrar a melhor coisa do mundo. Rela. Ai, que delícia. Ah, meu mano, deixa eu pegar um pouquinho. Que delícia. Ai, meu Deus. Nossa. Ai, mano do céu, velho. Mano, vai sair dessa água em mim. Não. Não. Não! Tá bom. Você vai primeiro. Eu vou primeiro? Vai. Toma. Ai, velho, mancado. Você vai lá primeiro, então. Deixa eu ir. Nossa, Deus, olha a cera que você fez aqui. Você fez. Eu não fiz nada. Rapaziada. Oh, que delícia. Tá gostoso dessa água. Nossa senhora, eu tô no céu, viado. É bom, né? Muito melhor que aquele oceano congelante. Rapaziada, mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Mano, vai deixando like. Ai, mano, não funciona pra você essa bosta. Mas como, por exemplo, funciona. Não pode xingar, a mangueira não funciona. Ah, deixa eu ver.
Tem razão. Então é isso, rapaziada. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, já deixa o like. Valeu, falou aí.